Patos do trecho MB 1935, hein, galera? Estamos aqui em território paulista. Mas hoje estamos de carro, né, galera? Estamos de carro aí. Minha carreta, o pistão dela estourou. Aí eu peguei, olha que paisagem bonita. Aí o pistão estourou. Eu fui, peguei e deixei lá no cara lá pra arrumar, né? Aí meu tio, que tá com esse caminhãozinho branco aí, ele me chamou pra vir cá buscar o caminhão. Ela chegou aqui ontem, olhou o caminhão, graças a Deus, gostou, deu certo. Mas tamo indo embora, né, galera? Esse caminhão mesmo tava na divisa de São Paulo, tava em Andradas, Minas Gerais ainda. Só que tava vazando a bomba injetora. Aí eu mostrei pra ele. Aí o dono do caminhão pegou e trouxe aqui em São João, acho que é da Boa Vista. Aí arrumou a bomba, aí com isso nós teve que dormir aqui, né, e tal. Graças a Deus, estamos indo embora da casa aí. Esse caminhão vai lá pro Triângulo Mineiro lá, pra montar um tanque de leite nele. Fé em Deus, né? E é isso aí, galera. Quem sabe aí, no futuro aí eu posso... tá indo pra lá também. O caminhão é um F4000 traçado 2011, né? E graças a Deus, um caminhãozinho abençoado, galera. Olha, deu alguma coisinha.